Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Petralha Gamer de volta, e hoje, galera, estamos aqui com mais... Ah, fia, não... ah lá, tá correndo, cara. Quando eu tô a pé, eles vêm louquinho pra me atacar. Mas quando eu tô com um Rex boladão, né? É tipo assim, ah, vamos, não vamos atacar ele não, cara. Ele tá ali de boa, deixa ele em paz. Galera, é o seguinte, estamos com mais um episódio de Terra de Dragões, onde vocês sabem o que eu vou fazer hoje. Galera, depois de muito, mas muito apanhar, o que aconteceu? Eu resolvi estar trazendo um vídeo pra vocês de como tamar, né? Aquele, eu vou chamar de louva-a-Deus, de gafanhoto gigante, seja da forma que vocês quiserem, galera. Mas eu vou tamar um hoje, isso mesmo, cara. Só que eu tô aqui com o Rex boladão porque, mano, eu não saí... Cara, volta aqui, mano. Você tá correndo de medo, velho? Ó, eu vou ficar a pé, quer ver? Vou mostrar pra vocês, ó, fiquei a pé. Ah não, eles estão atacando lá geral, cara, olha lá. Tô atacando o tatu lá, cara. Eu queria pegar, tomar um tatu também. Mas vamos deixar pra lá. Então, galera, a gente está na nossa série Terra de Dragões, onde vamos tomar um louva-a-Deus. Ou pode ser também um gafanhoto. Ou pode ser qualquer coisa que vocês... O nome dele é como é que é, galera? É Chames? Chames? Sei lá, um nome meio sinistro, um nome meio diferente. E hoje eu vou tentar tomar ele. O que que eu fiz? Eu fiz um repelente, tá? Não sei se um repelente vai ser o suficiente. E eu não sei como é que funciona, cara, eu juro. Eu não sei como funciona. Tem que comê-lo? Você come? Como é que é? Ou você leva você leva no inventário? Como é que funciona? Cara, deixa eu descer aqui. Deixa eu ver aqui, vamos fechar. No último vídeo, galera, nós ensinamos como, né, como fazer o sistema lá do óleo, né? Eu e o Fernando. Hoje eu chamei ele, cara, pra grupo. Ele não veio, cara. Deixa eu tomar esse cachorrinho. Porque não... Mataram um cachorrinho meu, cara, desse aí. Eu tentei tomar um desse aí esses dias. Aí eu tomei. Só que daí eu fui fazer não sei o quê. Eu fui dar uma volta. Aí mataram o coitado, cara. Vamos lá. Olha lá. Coisinha linda do tio. Vai fazer a cobra na bacia pra nós, cara. Chega aí. Wait under the hurdy gurney, sei lá, velho. Eu vou falar inglês para vocês agora. Wait until it is angry again. Caramba, velho, vamos lá. Mano, é o seguinte. Como que eu vou tomar esse bicho, esse louva-a-Deus ou esse gafanhoto gigante? Eu não sei, mas várias dicas. Aí, ó. Aí, ó. Eu vou colocar o nome de um inscrito aqui, cara. Vou colocar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Eu vou colocar Gamer Pro, cara. Gamer Pro? Ó o bichinho aqui que ficou com seu nome, velho. Vamos ver aqui. Olha lá. Gamer Pro. É um inscrito, galera. O próximo vídeo pode ser você. É isso mesmo. Olha lá, Gamer Pro. É um inscrito. Deixa eu ver aqui. Cadê? Poxa, chega aí, tio. Chega aí. Vem cá. Aí, fala a cobra na bacia aí pra nós. É, coisinha linda, velho. Ô, tchutchuco, filho de uma mãe. Ai, meu Deus do céu. Mas deixa aí, deixa o bichinho aí. Deixa eu ver, ele tá... ele tá com um sinalzinho que tá comendo. Então, galera, vamos lá. O JPC Coelho, ele disse o seguinte. Usa repelente, depois mata aquele bicho que aparece uma minhoca, depois pega o chifre dele e atrás do Mantis... Ó, ele falou até o nome. Mantis... Né? Usa repelente e atrás dele coloca no último coloca, né, no caso, o último slot, igual fiz com a frutinha, o chifre, e a gente acaba tamando ele, beleza. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem mais. National K também deu dica. Não, ele deu dica não. Ele falou que pegou um dragão e o vício tá cavalo. Você é louco, tio. João Pedro Monteiro Golo Mantis é... Ele doma no passivo, no caso. Então é a mesma coisa. Então vamos lá, os nomes. Edna Alves, PH Pedroca, G4 Music, João Pedro Monteiro Gulo, deixa eu ver quem mais, Lucas Santos,
O Osmir, no caso, olha, o nome dele é bem diferente. Osmir Pels Neto. Mano, qual server que você tá jogando? Tá aberto? O Xbox aqui também. Cara, eu vou abrir um servidor logo mais, cara. Nós vamos abrir um servidor. Fair Play, abra o link com Nosso Mundo. Micael Leandro, Carlos Dias Medeiros, Celina Bertoldos Amarche, sei lá, um nome meio diferente. Amarche, deve ser isso. Carlos Moca, deixa eu ver quem é mais. Megalodon, Alexandre Gamer, Mr. Carter King 006, Fair Play, Micael Leandro, Alexandre Gamer, nossa, Draco BR, DR, uma coisa assim, Nicolas 13, e iQueen Storm Gamer. Então, todo esse pessoal que eu falei o nome foram os que comentaram no vídeo do Mantis, né, aonde, como domar o Mantis. Então, o que acontece, galera? Eu acabei seguindo a dica deles. A maioria das dicas foram do seguinte: metralha, faz o repelente, que já está aqui, tá? Pega o chifre, coloca no último inventário, que também já está aqui. Eu vou colocar até o chifre aqui no último inventário, no último slot, tá? Pega o repelente. O repelente, ó, esta a pasta gosmenta faz com que você quase invisível a morcegos e aranhas. É só não atacá-los, ele chegará muito perto, eles vão ignorá-lo. Efeito dura 10 minutos, então nós temos 10 minutos, 10 fucking minutos para estar conseguindo tomar esse bicho. Eu acho que eu devo ter dois chifres, tá? Eu devo ter dois chifres, vamos ver aqui. E eu vou tentar tomar aqui por perto, cara. Por quê? Porque aqui por perto, porque pelo menos já fica mais fácil estar trazendo os bichos, tá ligado? Eu tenho aqui um coiso, deixa eu ver aqui, cara, cadê? No último vídeo, o Fernando também deu várias dicas, velho. Fernando, cadê as suas dicas aqui neste vídeo, seu Zé Ruela? Deixa eu ver aqui. Galera, sobe a hashtag aí, Fernando Zé Ruela, cara, porque não quis vir gravar aqui e me ajudar a domar o Mantis. Deixa eu ver se ele tem alguma coisa no inventário dele, cara, deixa eu ver. Olha, cara, mano, olha só, ele tem flechinha de fogo, velho. Tem flechinha de fogo. Vamos lá. Deixa eu ver se tá aqui o chifre, galera, porque eu não sei. Eu lembro que eu coloquei em algum lugar. Será que tá dentro de algum dragão? Eu tenho dois chifres, cara. Dois chifres. Deixa eu ver se tá dentro desse dragão aqui. Chega aí, tiozão. Ah, tem mais um chifre aqui, então dá pra domar mais um. Temos pérolas negras. Deixa eu ver se tem mais algum chifre. Não tem, cara. Opa, tem ali em cima? Não, não tem, não tem. Quanto que tá o dano desse aqui? O dano tá 2.500. Deixa eu ver o dragão de fogo. Acho que eu vou upar o dragão de fogo também. O dragão de fogo tá precisando dar uma upada, cara. Deixa eu ver, olha lá. A vida dele tá com 20, 26 mil, não. 2 mil, né? Vamos ver o dano dele. Vamos aumentar o dano dele pra ver qual é que é. Olha lá, tá com mil e pouco. Dá pra brincar um pouco. Deixa eu pegar e colocar carne, então, nele. E esse daqui, o de torpor, como é que tá? Como é que tá esse negócio aqui? Vamos ver. O dano dele tá com 3 mil, cara. Não dá nem pra... Nossa, chegar perto dos bichos lá já... Já só de olhar pro bicho ele já arrebenta tudo. Mas vamos com o dragão de fogo então, galera. Então eu tô com dois chifres, tá? Tô com... Cadê? Cara, que isso? Mano, você é louco? Ô, mano, você vai dar uma bocada em mim? Vai ficar aí com essa palhaçada aí, tio? Por que você tá amarelo aqui, velho? Por quê? Você tá amarelinho aí, ó. Olha lá, aqui tá verde, ali tá amarelinho. Sei lá, cara, não entendi aquela casinha ali. Deixe nos comentários pra que serve aquela casinha amarela. Vamos lá, galera. Então vamos pegar o narcótico, tá? Eu tenho 10 minutos aqui, cara. Eu tenho quanto tempo agora no inventário? Eu tenho uma hora, cara, aqui no inventário. Então vamos lá, cara. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui essas... Deixa eu colocar aqui. O que eu vou colocar aqui? Vou colocar isso aqui. Deixa eu ver o que. Mas eu acho que é só, galera. Vamos lá. Eu tô com a roupa do deserto. Nem a roupa do deserto eu fiz, cara. É completa, eu quero dizer, viu, galera? Olha lá, eu não fiz nem a roupa completa. Tô com o chapéuzinho de caçador ali. Caraca, velho. Vamos lá. Então eu vou pegar o dragão de fogo. Ou dragão de raio. Não, vou de fogo, cara. Vamos com o dragão de fogo. Vamos lá, meu querido. Só que eu preciso pegar uma carne com ele, porque ele tá sem carne no inventário, ele tá só com carne podre. Então, pra morrer daqui pra ali. Vamos matar aquele carne ali só... Vamos lá, filho. Ei, vamos. Voa, velho. Nossa, cara, eu tô segurando ali.
Chega aí, ô carne. Chega aí, carne. Só uma carne. Eu quero uma carne num carno. Vamos lá. Aê, tio. Prime. Agora eu vou aumentar o dano dele. Não, é o dano do dragão, cara. Não é o meu dano. Que o meu dano não vai adiantar nada. Deixa eu ver aqui. Ah, dano. Aê, 1500, galera. Já dá pra fazer alguma coisa. Deixa eu ver aqui. O peso dele tá de boa. Vamos matar esse tigrinho aqui. Chega aí, tigre. Qual é a sua, tigre? Tigre, toma. Pronto. Mas não peguei level não, cara. Cadê? Deixa eu matar esse carno aqui, matar esse outro aqui. Eu só quero matá-lo só. Pronto. Agora vou matar aquele outro ali. Aquele ali eu tenho que tomar, galera. Eu não sei nem o nome dele, mas eu quero tomar um desse. Beleza, matei. Agora, galera, vamos atrás. Deixa eu aumentar o que agora? Eu vou aumentar o que? Deixa eu aumentar aqui. A mira tá cavala, igual diz a turma, igual diz o Zigueira. A mira tá cavala. Não, é aqui, metralha. Aqui, ó. Nossa, cara. Deixa eu ver aqui. Dano. Mais um pouco de dano, cara. Então, tamo lá. Por que que eu tô aumentando o dano? Porque eu vou ver se eu acho também o bichinho lá de chifre lá, de fogo depois. Mas não... Aí, cara, tem muito deles aqui, ó. Tem vários deles aqui, ó. E tem um dragão ali, cara. Tem um dragãozão ali, ó. Da hora, dragão boladão. Vamos lá. Cara, não! Cara, o dragão tá boladão, velho. O dragão ficou cabreiro, não gostou, não. Vamos lá, cara. Vamos voltar aqui. Nossa, ele faz a curva totalmente fora, velho. Que é isso, irmão? Chega aí. Cara, esse daí é forte, hein? Esse daí é forte, hein? Vamos lá, galera. Cara, deixa eu voltar aqui. O que eu fiz aí, cara? Aê, mano. Qual é, velho? Matei alguma coisa? Tem uma... Olha as águias. É água ou urubu aquilo ali? Vamos lá, cara. Eu não vou matar aqui o dragão, pegar a carne dele, que pra mim não fica pesado. Agora, galera, vamos domar o Mantis. Sei lá. Deixa eu diminuir aqui o gama, que depois vocês começam a metralha! Não mata nós não, metralha! Desossa aí na gama aí, tá foda, metralha. O que aconteceu, cara? Vamos lá, então, galera. Agora é hora de... Eu tenho que comer isso aqui, galera? Usar item, então. Pronto, usei. Olha lá, galera, eu tenho algum tempo aqui. Vamos lá. Vamos lá. O dragão fica aí. Tiozão, você fica aí, beleza? Tem como você ficar aí e ficar de boa, mano? Vagabundo, mijão. Galera, então vamos lá. Cadê? Eu vi um ali. Ali, cara. Eu vou tirar isso aqui. Oi, tudo bem? Oi, Mantis. Tu é de boa, Mantis? Eu quero domar você, Mantis. Não, Mantis! Fica aí, tio. Opa. Oi, tudo bem? Oi. Vou alimentá-lo. Aê! Domei um Mantis. Oi, Mantis. Tudo bem? Tudo bem com você? Oi, Mantis. Tudo bem? Ah, deixa eu dar aqui. Subiu. Não, eu não quero que ele me siga porque eu vou domar outro. Vamos domar outro. Outro Mantis. Vamos lá. Cadê? Eu quero um Mantis. Cara. Cadê o Mantis? Ali, cara, ali tem um antes. Oi, tem um urubu aqui. Eu não vou dar mal do urubu, não. Sai daí, vagabundo, mijão. Meu Deus do céu, velho. Ah, as formigas não me atacam, velho. Ah, eu só, cara. As formigas não me atacam, tio. Cadê, mano? Eu vou pegar aquele mantis. Não, cara, não vai atacar meu mantis, não. Cadê o mantis? Chega aí. Não, só vai ter que me seguir, velho. Vá que alguém me ataca meu mantis aqui. Ah, subiu pra me seguir. Segue o tio Metralha, tá? Por favor. Agora não sei se ele tem cela, velho. Como é que funciona aí? Nossa, tu é rápido, hein, tio? Chega aí. Cara, eu tenho pouco tempo. Eu tenho só...
Vamos andando aí, ô Mantis. Cara, o bicho tá querendo atacar lá o meu Mantis, velho. Não pode atacar, velho. Vamos lá, vamos lá. Meter fogo geral aqui. Meter fogo geral. Pronto. Cara, eu preciso de um Mantis. Cadê o Mantis, velho? Cadê mais um só, cara? Só um só, tio. Agora que eu preciso de um, não tem, cara. Vamos lá, galera. Ô, galera, dá um toque aí pra mim, por favor. Ali, ali. Tem um mouse par dele, cara. Tem muito Mantis ali, velho. E aí, Mantis? Qual é que é? Oi, tudo bem? Não, não me ataca. Não! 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 Não, não ataca, não! Ô, louco, Joe! Vai, vai, vai! Briga de Mantis! Tem... Mata aí, tio! Aí, tio! Aí, mano! Nossa, velho, quase matou meu Mantis, velho. Deixa eu aumentar aqui. O que que tá acontecendo aí, tio? Deixa eu ver aqui. Nossa, velho, quase matou, cara. Quase matou, cara. Você é louco, mano. O que que tá acontecendo aqui, cara? Cara, eu acho que eu vou levar meu Mantis embora, cara. Vamos embora pra casa, cara? Vamos, vamos. Deixa eu ver. Eu não sei nem como é que faz pra pegar ele aqui. Não dá pra pegar, velho. Vamos andando, vamos andando. Cara, esses Mantis aqui foi bravo agora, hein, cara? Quase matou meu bichinho, velho. O que que ele come? Ah, é, pode ser carne, velho. Falta de comida. Por isso que ele tá morrendo, tadinho. Tá com fome. Deixa eu ver se ele come carne. Vamos ver aqui. Ah, mano, você tá de brincadeira que você não vai me deixar eu descer daqui, velho. Aí sim, ó. Me deixou descer. Oi, Mantis. Não, é esse aqui. É esse inventário aqui. Isso. Cara, quase matou, velho. Olha lá. Deixa eu ver aqui. A comida dele tá de boa. Olha lá, tem uns bagulho aqui, as mãos. Deixa eu ver aqui. Olha lá, cara, dá pra pôr os bagulho ali, os negócios nele. Cara, eu preciso tomar mais um, velho. Preciso tomar mais um. Aonde eu vou achar mais um, velho? Eu vou fazer o seguinte. Vamos lá. Pronto. Não dá nem nega, velho. Eles chegam aqui e já morrem tudo, os bichos, olha lá. Só que eu preciso achar um, cara. Eu vou deixar ele aqui. Vamos ver. É que ele sobe demais, velho. Vamos lá. Pega. Vai. Não pega, velho, o Mantis. Vai, vem embaixo, cara. Não pega, velho. Olha lá. Era pra pegar. Chega aí, Mantis. Vamos ver se você vem. Não pega, velho. Olha lá, não pega o Mantis, não. Eu vou só me afastar, galera, desse jeito. Então, vamos lá, eu vou fazer o seguinte, galera. Já que como eu domei aqui, eu tô na tentativa aqui. Eu vou estar finalizando o vídeo por aqui. Eu vou estar finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quase morreu, você viu o Mantis ali. Quase morreu, velho. Quase morreu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito, cara. Tá aqui, cara. Olha só o bichinho aqui, que eu tentei tomar faz tempo. Equipei uma cela pra montá-lo. Eu nem sei qual cela que é, galera. Olha lá, cara, olha lá, ele tem bagulho ali na mãozinha dele, olha lá. Coisa linda, velho, domei. Aê, velho, quem disse que eu não consigo domar esse negócio aqui?
Deixa eu tirar uma selfie aqui. Uma selfie pa... Não, mano, não é o mapa não, tio. Uma selfie boladona. Aí, ó, cara. Aí, mano, quem disse que... Opa, aqui, ó. Vamos tirar uma selfie aqui. Quem disse que eu não consigo? Aí, aí. Ele tá até se abaixando ali, ó. Aí, ó, tomei mantis. E aí? Qual é a boa? Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês.